Pânico surge, família Palmeiras, sejam bem-vindos a mais um pós-jogo de Palmeiras 4, Botafogo 0. Vocês viram o vídeo que eu iniciei aí, é uma ola, é tradicional agora, recente. Na verdade, não tão recente. Isso tem muitos anos que acontece nos estádios de futebol e a mancha, a torcida palmeirense resgatou isso e é bem bacana, é uma festa aqui, principalmente quando ganha. E eu tô com o Bruno Andrade aqui, meu parceiro, que ó, participou da live que a gente fez. Bruno, o Bruno era jogador, hoje é técnico. Fala, se apresenta antes de a gente falar desse pós-jogo aí. Então, Bruno Andrade, era ex-jogador de futebol, agora sou treinador lá da Holanda. Vim aqui hoje como torcedor, não como treinador, vim aqui pra curtir o meu perdão. Tenho sangue verde e amei que eu trouxe, fui pé quente. 4-0, o Rony deitou, tão feliz. É isso aí, deixa eu ir pra cá, peraí. Ô Bruno, falar um pouquinho da... Você que manja, gosta de parte tática, é até interessante a gente falar sobre o que o Abel vem desenvolvendo nesse time. Porque em 2020, realmente, quando o Abel chegou, o Palmeiras era um time mais retranqueiro, vamos falar um pouquinho. Em 2021 virou um pouco mais reativo, né? Naquela ocasião da gente fazer um gol e segurar por um contra-ataque. Hoje não. Hoje a gente faz um gol e busca o segundo gol, busca o terceiro, busca o quarto. Taticamente, como é que você viu? Até o Dudu ali, o Marcos Rocha, como é que você fala do que foi a partida hoje? Tanto que eu comentei com você, a obediência tática do Palmeiras hoje tá impressionante, tá estilo Europa. Isso é tudo a mão do Abel. Estilo Europa, falou tudo. Estilo Europa, tá estilo Europa porque o Abel trouxe isso. Você falou agora a diferença do Palmeiras no começo, Abel, e agora, a marcação alta o tempo todo. Faz o primeiro, vai pro segundo, faz o segundo, vai pro terceiro, sem deixar muita chance lá atrás. Isso eu achei muito bacana, porque o pessoal tá bem lá atrás, mesmo com a zaga reserva, conseguiu fechar bem, conseguiu marcar lá alto, e a obediência técnica do Dudu, até do Verón agora, e do Rony lá na frente, foi impressionante. O que eu achei legal do Abel é até a saída de bola. A saída de bola é, por ser treinador, acompanhei, ele traz o Marco Rocha do lado do goleiro, ele leva o Luan lá pro meio e traz o Dudu baixo. Isso é coisa também da Europa, ele faz muita variação na parte de levantar, de subir com a bola e variação também na hora da marcação. Tem hora que o Rony vai, tem hora que o Rony fica pra poder marcar. Eu achei muito legal do Abel. Isso é tudo a mão do Abel. É completo, né? A gente vê que o Dudu é um jogador... Muita gente fala, o Dudu tá mal. Cara, o Dudu, ele cumpre uma função tática que não faz ele mais ser aquele jogador que resolve. Antes a gente tinha Dudu dependência. Hoje nós não temos mais, mas temos um jogador que consegue entregar para a equipe. Muito mais plural do que singular, vamos falar, né? Dá para ver que ele tá muito mais experiente, que ele joga pro time e não joga para ele. O que é legal do Dudu agora, e eu falo da obediência técnica e tática, é porque ele não faz só uma vez. Tava 3-0, 4-0, ele tava puxando lá do lado da linha, porque isso é coisa do Abel, para ficar aberto, que a bola vai rodar e vai nele. Depois de 3, 4-0. Isso é obediência tática. Não é depois de 10 minutos, mas são os 90 minutos fazendo o que o Abel tá pedindo. E é o Dudu, hein, gente? É o Dudu. O que você fala pro torcedor, rival, né, no caso, que diz que o Abel é retranqueiro? Depois de um jogo desse, não só esse, mas diversos outros que o Palmeiras, principalmente na Libertadores, goleou com um time reserva. Olha o que você falou. Faz um gol, vai pra cima. É retranqueiro, Bruno? Eu acho que o pessoal, às vezes, entende o estilo dele. O Abel é um cara muito inteligente que sabe jogar em várias táticas diferentes, entendeu? E sabe ler o jogo muito bem. Não é retranco, é saber defender. E ele defende de uma maneira proativa. Ele não defende de uma maneira tipo, tamo aqui, vamos fechar a casinha, jogar feio, já era. É tudo pensado na parte dele. E quando ele sente igual hoje, que é o Botafogo, que dá pra apertar lá em cima, na marcação alta, pegar a primeira, fazer o primeiro, sair pro segundo, sair pro terceiro, sair pro quarto, ele faz. Então não é retranqueiro. Se ele fosse retranqueiro, ele já ia fazer o primeiro gol e voltar. Ele só sabe ler muito bem o jogo. E essa é a diferença do Abel pros outros treinadores. Cada jogo a gente tem uma displicência tática e técnica diferente. Contra o Atlético Mineiro, claro que a gente não vai ficar só atacando, porque os caras são muito fortes no sistema ofensivo. O Botafogo, o time, não é a agremiação, o time do Botafogo é muito fraco. Então a gente consegue fazer uma força muito mais ofensiva da forma que foi hoje, atacando de lá. Bom, o Rony fez 2 gols, o Wesley fez aquele golaço no final, mas pra mim hoje o nome do jogo foi o Gustavo Scarpa. E ele, a gente tava comentando, né? Ele, quando joga sem o Veiga, que hoje é o melhor jogador do Palmeiras, ele consegue desempenhar um papel muito melhor. Joga muita bola o Scarpa. Tá numa fase monstruosa, né? Deu 3 passes hoje, né? 3 assistências. Bate muito na bola, mas dá pra ver que quando ele não tá com o Veiga, ele é solto.
E aí ele pode correr onde ele quer. É, ele é o canhoto, ele é o cabeça do time. E com essa responsabilidade de ser o cabeça do time, pra ele se sente bem. Agora quando ele tem que dividir, aí às vezes ele fica um pouco mais limitado. Mesmo assim, eu sou fã do Scarpa. O nosso canhoto jogou, fez o gol lá no meio das pernas do goleiro. Foi tudo aqui, ó. Ah, cara, eu gosto. Fora os dois gols que estavam impedidos, né? É. O lance do Murilo que resvalou no Luan, eu tenho minhas dúvidas. Mas também aquela jogada do Rafael Navarro, que ele deveria ter batido assim contra o Atlético Mineiro. Se ele batesse assim, calma, a gente estava, né, mais isolado ainda na liderança. Mas tá bom, vencemos. Vou mostrar a rapaziada aqui que tá com a gente, ó. Olha lá. Fala, galera. Salve, rapaziada. Fala, galera. Até os holandeses aqui, ó. É nóis, ó. Os holandeses estão fazendo um documentário aqui, né, Bruno? Depois a gente vai passar aqui no Aqui é Palmeira para o pessoal assistir. Tamo junto, rapaziada. Um grande abraço pra vocês, uma ótima noite. E segue meu pau, que tá lá em cima. Meu Palmeiras.